pra finalizar, uma cerveja no... Johnny Mar. So back to what I was saying. Could be us. Rapaziada, beleza? Crispim de volta mais um vídeo. Fiote, suave? Costa HN. Chama. Vacarelli que veio estourando tudo aí no escapamento do Fuscão. Só assistir o vídeo vai ver o remap assim que eu fiz. O Johnny, o mosquito não veio. Ele não, veio. Ele veio, né? Mas ele veio, mas demorou. Ele foi embora, mano. Ele tinha outra resposta pra fazer. Deixa eu, você vai ver ele nos comentários desse vídeo aí, xingando. Ele vai tá xingar doido, pra... mano. Galera, esse vídeo aqui a gente vai mostrar um pouco do Albino, tá? Ficou parado um bom tempo, né? E a gente vai levar o Fusca pra fazer algumas coisas, né? Como falei pra vocês, o pé de coluna e caixa de ar, beleza? Então acompanha esse vídeo e deixa muito like. Tamo junto. Salvinho, é, mano. Salvinho. O bichinho lá tá quase igual o seu, a mesma cor, hein, parceiro? A sujeira aí, galera. Não deu pra filmar muito, o Bruno vindo. Mas só um pouquinho pra vocês. Olha, Zé. Olha o Albino ali, ó. Olha o tanto de grama que criou debaixo aí dele. Tá tudo debaixo do carro. Tudo debaixo do carro, meu Deus. Pô, quer ver largar de cheiro o carro, mano. Agora vem aqui os caras chorando. Tá parecendo aqueles. Ó. Fundo de casa. Olha. As teias de aranha. As teias de aranha. Nossa. Ó, 500 likes aqui, ó. Ele vai voltar com os vídeos. Vou vender. Tá. Beleza? 500 likes. Muito like, mano. Olha a bandeira da Alemanha. Que era preta e amarela. Olha isso. Mas eu vou fazer. Vou montar o Fusca Ratão, pode pá. Ratão. LGBT, ó. Aí, ó. LGBT é foda. E assim, galera, a gente vai dar uma. Jogar água nos Fusca aí. E partir pros corre, certo? Vem? Esse adesivo aqui. Você conhece, hein? Isso aí. Ó, dá uma limpadinha aqui, isso ó. Isso aí é brabo, hein? Isso aí aumenta 50 cavalos no Fusca. Show. E o motorzinho? Largado. Carburador delete. Famosa miliquina? Miliquina. Ó as teias de aranha. Isso aqui aumenta mais 20 cavalos, tá, rapaziada? Vou colocar até um flash pra vocês verem, ó. É alta performance. Alta performance da teia. Isso aí aumenta os cavalinhos, né, mano? Você viu o Johnny's Bar lá? Hã? O Johnny's Bar? O bar tá ligado, né? Virou empresário. Vai, eu seguro você aqui. Nós virou empresário, sei lá. Nós tem até bar agora. Só faltou acertar o nome. Johnny's Bar. Johnny's Bar, Johnny's Moves. Vai ficar esse. Depois. A gente troca. Galera, infelizmente não vai dar pra lavar os carros hoje. Olha a hora que os caras chegou, né, parceiro? Mas já... em breve aí, certo? Mas aí. Eu tô sonhando já com essa cena, hein, mano. Os caras tudo de Fusca, sujeira, Albino junto. Não, não vou estar de Fusca, não. Vou estar de lá, Brasília. Aí, ó. Então tá bom. Achei que você ia falar. Vou olhando ele. Mas é isso, as peçonas aí dentro, ó. Agora partiu levar que o Fuscão vai ficar em coma. Projetinho, Felas. É isso. É isso, rapaziada. Tamo junto, acompanha. Deixa eu sair até lá. Comentei como vocês querem ver os Fuscão. Vários projetos, mano, beleza? Deixa o like e se inscreva, hein, mano. Tamo junto. E chupa Jones. Chupa Jones. E rapaziada, não gravei muito lá no Johnny, tá? A gente passou rapidinho só lá pra rever o Albino, né? Não deu pra ver o Johnny lá de Guarulhos, mas não vai faltar oportunidade, tá? Houve um desencontro aí. Mas isso aí, galera. Agora a gente tá saindo agora de Cotia, a gente vai sentindo. Na casa do Alessandro, tá? O Alessandro é quem vai fazer o serviço de funeca, tá? Nesse Fusca aqui. Troca de caixa de ar, pé de coluna, essas coisas aí. Beleza, galera? Então acompanha. O Brunão tá ali abastecendo o Uno, né? E daqui a pouco a gente chega lá, galera. Beleza? Agora eu que tô no toque do Fusca, né? Pra curtir a vibe. Que o negócio é bacana, né? Galera, eu deixo... a galera que coloca comigo dirigir muito Fusca, porque é o pessoal que sempre que precisa tá comigo. Então
ver ele dirigindo um Fusca, pra mim é como fosse eu, entendeu? Então e é isso aí, galera. Daqui a pouco a gente chega lá no Alessandro, beleza? Chegando lá, vocês vão conhecer um pouco ele. Tamo junto. Vamos aqui, ó, dentro do Fuscão. Tem gasolina ainda, não pô não. É isso, o Bruno tá ali, ó, abastecendo. O não velho de guerra. Então aqui, ó, no Fuscão. Vamos aqui em Cotia, ó, quem conhece aqui, ó. É, Mirandópolis, é um coisa assim. De guarda-chuva no canto do bairro. E no meu rosto uma lupa da ó. Cortando Oakley, cortando Nike. Gucci, Versace e também Dior. Vento pro lado, vento pro outro. Vento pra baixo, vento pra cima. É tanto vento, ela já tão perdida. Minha umbrella tá igual Katrina. Jovem Gania, o deboche puro. Certo pelo certo, não atiro no escuro. Sabe, galera, esse é o Alessandro. Ele vai realizar o serviço aí. A gente vai acompanhando, hein, ao decorrer do tempo, a gente vai vendo como tá a evolução do serviço. E aí, Alex, tá achando? O que você acha? Vai dar um trabalho aí? Vai dar trampo aqui, dar viu, trampo, mano? Né? O negócio aqui vai ser... vai ser com carinho, né? Porque complicado já tá, já. Não, mas isso aí, vamos pra cima. Em breve vamos atualizar. Então aqui, ó, com o Brunão aqui, ó, dando aqui suporte monstro. E é isso aí, galera. As coisas estão ali, ó. Se precisar de mais coisas, tomara que não. Mas claro que vai, às vezes vão aparecer coisas para fazer, mas a gente vai estar acompanhando e trazendo aqui tudo no canal para vocês, beleza? Então, esse é o vídeo aqui mostrando o Alessandro, ele que vai fazer essas mudanças no Fusca. E é isso aí, pessoal. Muito like aí, se inscreva, acompanhar um projeto desse Fusca, a troca de peça, dúvidas também, a gente vai estar tirando também. Beleza? Então até o próximo vídeo, tamo junto. Pente, sou chefe de lupa de chave, de quebra hornet no traje vilão. Cê sabe, não pega a cara do enquadro e o belo na ré.